Na aula de hoje a gente vai falar sobre como memorizar, o que você aprende no francês. E isso é muito importante. Por quê? Porque tem gente que muito provavelmente pensa assim, ah, vamos supor uma pessoa que já é um pouco mais velha. Não digo que é velha, porque não existe idade para aprender um idioma, tá? Mas uma pessoa que já diz assim, ah, eu tenho já passei dos meus 30 e poucos anos, já passei dos meus 40, dos meus 50 e poucos anos, e já não consigo mais aprender, não tenho memória boa, não sou boa para isso, e não vai dar certo, não consigo memorizar, nada fica na minha cabeça, eu não consigo aprender palavras, eu não vou conseguir. E a pessoa acaba falando que a idade dela é a culpa dela não conseguir memorizar. E eu vou mostrar aqui para vocês que na maioria dos casos, isso não é verdade. Porque independente da sua idade, independente se você é novo, opa, deixa eu até tirar aqui um despertador tocando aqui, porque eu tinha colocado o horário da live, né? Independente da sua idade, você pode aprender e você pode memorizar, ok? Isso, e o fato de você não conseguir, às vezes, memorizar, não tá ligado diretamente com a sua idade. Mas sim pelo fato que você não está memorizando, não está aprendendo da forma certa, não está memorizando da forma certa. Então, hoje aqui, a gente vai falar sobre como que você faz, então, para você memorizar. E se tiver aluno meu aí do curso fechado, eu vou pedir para vocês, depois que a gente estiver falando um pouco mais aqui para frente, vocês irem falando aqui, hashtag sou aluno, tá? Então, vamos lá, os meus alunos, ó, não falem nada aqui que não comenta nada aqui ainda da nossa técnica, que a gente vai falar um pouquinho aqui dessa técnica hoje. Então, pessoal, primeiramente, antes da gente começar, então, eu compartilhar minha tela aqui com vocês e mostrar para vocês o meu PDF aqui, o que a gente vai escrever, eu vou pedir para vocês já irem deixando o like aqui de vocês, eu vou pedindo para vocês já irem deixando o likezinho de vocês aqui, pedir para vocês compartilharem a live com outras pessoas. Tá bom? Para elas também aprenderem a memorizar o que aprende, né? Pode ser no francês, pode ser no inglês, pode ser no japonês. Essa técnica ela funciona para qualquer idioma. Inclusive, eu utilizei muito essa técnica para estudar durante minha faculdade. Então, tipo assim, vocês vão ver que essa técnica ela não funciona somente para um idioma, mas para muita coisa. Se você está estudando, está fazendo faculdade, você pode utilizar essa mesma técnica para os seus estudos. Eu utilizei muito isso e, tipo assim, gente, me ajudou muito. Inclusive, o meu marido, ele sempre falava assim, meu, como que pode, cara? Você tem uma memória muito boa. Eu falava, gente, não é que eu tenho memória boa. É que eu estudo de uma maneira diferente, entendeu? Então, hoje eu vou te ensinar uma técnica, vou te mostrar uma técnica que vai fazer com que você aprenda a memorizar. E essa técnica vai te ajudar na parte dos estudos de francês, que é o nosso objetivo aqui, né, no nosso canal, e também na sua vida pessoal, nos seus estudos, na sua faculdade, se você estiver fazendo faculdade, no seu doutorado, pós-doutorado, enfim, para tudo, tá bom? Então vamos lá, pessoal. A primeira coisa que eu quero falar aqui com vocês, eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês, só um minutinho, a gente já vai. Eu só vou compartilhar minha tela aqui. Vamos lá. Aí. Primeira coisa que eu quero falar aqui com vocês é sobre uma coisa importantíssima. Muitos vocês falam assim, ai, Dai, eu não. Que nem eu disse no começo da aula, né? Ai, Dai, mas eu não consigo aprender, não consigo memorizar por causa da minha idade. Ai, Dai, porque minha cabeça é muito cheia, não tenho, minha memória é ruim. Ai, meu Deus do céu, porque. Sei lá, já faço um monte de coisa, minha cabeça é muito lotada, então eu acabo não conseguindo memorizar o que eu aprendo. Tá, então eu vou mostrar pra vocês aqui como isso não é verdade. Na verdade, isso acontece com todos nós. Isso acontece comigo, porque eu tenho 26 anos. Isso acontece com você, que já tem os seus 30, 40, 50 anos, 60 anos, 70 anos, independente da sua idade. Isso vai acontecer com você em algum momento e provavelmente aconteceu com você. Vamos lá, vou te mostrar aqui um pouquinho. A curva do esquecimento. Alguém aí já ouviu falar dessa curva do esquecimento? Fora alguns vídeos que eu já falei aqui sobre curva de esquecimento, eu já dei uma breve explicação sobre a curva do esquecimento, mas a gente vai fazer agora aqui uma explicação um pouco mais detalhada sobre a curva do esquecimento. Bem, a curva do esquecimento, o que que é isso? A curva do esquecimento, ela foi
ela foi, como eu vou falar assim, ela foi explicada pelo um cara muito inteligente, inclusive, né, que chama Ebbinghaus. E esse cara, ele explicou, então, a curva do esquecimento e a porcentagem de retenção, a porcentagem de memorização que a gente fica quando a gente estuda alguma coisa. Então, vamos lá. Deixa eu ver se vocês estão vendo bem a minha imagem aqui. Bonitinho, deixa eu ver. Aí, tá aparecendo bonitinho ali, tô acompanhando aqui do lado, pra ver se aparece certinho. Então, ó, o que acontece? Quando você aprende alguma coisa nova, vamos supor assim, é que tô te dando uma aula aqui agora, sobre um texto XYZ, um tema XYZ em francês, ok? Quando você tá aqui nessa aula, você tá, tipo assim, super concentrado, você tá, nossa, você tá entendendo tudo. Só que o que que acontece? Eu te dei uma explicação agora sobre, vamos supor, um tema XYZ. Daqui 10 minutos, daqui 20 minutos apenas, daqui 10 ou 20 minutos apenas, gente, isso é estudado, não fui eu que inventei. Isso aqui é estudado e comprovado. Vocês podem depois procurar aí curva do esquecimento de Ebbinghaus, vocês vão procurar, vocês vão achar no Google. Então, geralmente, 10 a 20 minutos depois que a gente aprende alguma coisa nova, você já vai ter esquecido. Aí, no mínimo, olha aqui, ó, no mínimo 60%, ó, 10 minutos, tá vendo, ó, 10 minutos depois, você já esqueceu. Aí, ó, você já tá com simplesmente com 40% de retenção daquele conhecimento. Então, significa que você já esqueceu 60% do que você aprendeu. Isso, independente da sua idade. Isso acontece comigo, acontece com você, acontece com a vozinha lá da sua vizinha, acontece com a sua filha mais nova, que tem 3, 4, 5, 6 anos. Acontece com todos nós. Isso, independente da sua idade, se você é adolescente, se você é criança, se você é adulto, acontece com todos nós. Não é porque a gente é mais novo que a gente tem mais facilidade para decorar alguma coisa. Claro, algumas pessoas, alguns estudos mostram que sim, com certeza, né? Mas, gente, não significa que porque que você é mais velho que você não consegue memorizar, que a sua memória é ruim, tá? Então já tire isso da sua cabeça. Um estudo comprovado aqui do Ebbinghaus mostra que 10 a 20 minutos depois que a gente aprendeu alguma coisa, você só tem 40% aqui, ó, 40% de retenção daquele conhecimento. E olha que interessante, gente. Uma hora, não, um dia depois que a gente aprendeu alguma coisa, isso aqui tá na curva de esquecimento da Ebbinghaus, e depois a gente só tem, em média, mais ou menos 20% de conhecimento. Ou seja, a gente já esqueceu mais da metade daquilo que a gente aprendeu. Engraçado isso, né? Isso, por isso, gente, que acontece muito, ó, tenho certeza que já aconteceu com vocês. Isso já aconteceu comigo muito em época que eu estudava, que eu tava na faculdade, que eu tava, né, que eu tava na escola. O que acontece? Vamos supor, amanhã eu tenho uma prova. Ah, tem uma prova. Aí eu vou lá, pego o meu livro e estudo, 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 fico nem louco o dia inteiro aqui estudando, certo? O dia inteiro estudando. Aí, vamos supor, primeira coisa que eu faço, eu fazia isso, talvez você não faz isso ou não fez isso, mas eu fazia isso, estou dizendo da minha experiência. O que eu fazia? Estudava o dia inteiro lá, ficava na biblioteca, pá, estudando, super focada. Aí chegava à noite, eu pedia, vamos supor, para o meu irmão, ou para minha mãe, ou para o meu marido, depois que eu casei, para ele fazer tipo meio que uma revisão comigo aí, para ver se eu tinha conseguido entender aquilo que eu estudei. Aí, beleza, tipo, muita coisa que ele fazia pergunta para mim, eu sabia. Eu entendi, eu lembrava e tal, eu entendia, conseguia explicar, conseguia, né? Mas muita coisa eu falava, caramba, eu não consigo, eu estudei isso, eu não consigo lembrar o que é esse termo, o que é isso, e por que que não entra na minha cabeça isso, por que que não entra isso na minha cabeça? Simplesmente porque eu estava, logicamente, dentro da curva de esquecimento. Isso é natural, nosso cérebro ele age assim. Agora você imagina, gente, se nós, seres humanos, lembrássemos de absolutamente tudo, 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 tudo que a gente decorasse, que a gente visse na nossa frente, imagina se a gente lembrasse de cada detalhinho de cada coisa. Assim, o nosso cérebro seria muito poluído, a nossa mente seria muito cheia de coisas, a gente ficaria praticamente louco. Então, isso acontece de uma maneira natural, a gente acaba esquecendo algumas coisas e é natural. Só que tem coisas que a gente não quer esquecer, né? Porque é coisas que são importantes. Por exemplo, um tema de uma faculdade,
um tema específico do francês que você quer aprender, às vezes você não quer esquecer, né? Então, tem coisas que a gente fala, poxa vida, por que eu esqueci, né? Se eu pudesse entender isso uma vez por todas e não esquecer mais. Então, o que acontece? Eu vou voltar aqui no meu assunto do dia, lembrei. É que às vezes eu acabo me empolgando tanto no que eu tô falando, gente, que eu acabo esquecendo o que eu tô falando. E tá vendo? Isso é natural, acho que acontece com vocês também, né? Mas enfim, o que eu tava querendo dizer, esse é o primeiro exemplo, né? Tipo, você chega à noite e diz assim, poxa vida, eu estudei isso, mas agora não lembro isso que eu falei. Outro exemplo também, por exemplo, você estuda que nem louco porque a tua prova é no dia seguinte. Você estuda que nem louco. Você sabe tudo. Naquela hora ali, você, nossa, lembra de tudo, que sei tudo. Aí chega no dia seguinte que você tem que fazer a prova, o que acontece? Chega lá na prova, você consegue responder algumas perguntas, normal, tipo, bem natural na sua cabeça. E tem perguntas que você fala assim, caramba, eu sei disso, eu tenho certeza que eu sei disso, mas eu não consigo lembrar a resposta. Eu não sei o que é isso, eu não consigo entender isso aqui. Não, não é que não consigo entender, eu não consigo lembrar o que é que eu tenho que responder aqui. Isso acontece com todo mundo, provavelmente já deve ter acontecido com você, de você esquecer a resposta. E isso aqui é comprovado pela curva de esquecimento do Ebbinghaus. Acontece que depois de um dia, geralmente, a gente acaba esquecendo já muita coisa. Uma semana depois, então, nem se fala, a gente só tem 10% daquele conhecimento. Tanto é que, se você pegar esse mesmo exemplo que eu falei para você aqui, você estuda que nem louca para uma prova. Passa aí uma semana, passa 2 semanas, só se você for um gênio, mas caso contrário, né, que se você for uma pessoa comum, como eu e você aqui, passando 1, 2 semanas, você vai lembrar muito pouco daquele tema que você estudou para aquela prova, tá? Passa 1 mês, 2, 3 meses, então a gente nem precisa nem falar, né? Que tem muita coisa que você já vai ter esquecido. Você vai saber que você estudou aquilo, você vai saber que você já viu aquilo, mas você não vai lembrar necessariamente daqueles detalhes daquilo que você estudou. E isso aqui é exatamente o que o Ebbinghaus, ele descreveu nesse estudo da curva do esquecimento. E, gente, uma coisa importante. Dai, ok, agora eu já entendi por que que eu esqueço. Já entendi o porquê que acontece de eu esquecer isso. O que eu aprendo no francês, principalmente. Agora, Dai, como que eu faço, então, para eu poder não esquecer? O que que eu tenho que fazer? Lembra quando eu falei já para vocês? Tem gente que não tá, que tá aqui porque é a primeira live, tem gente que está aqui que já são algumas lives, né? Que já viu algumas outras lives. E quem tá aqui que já viu outras lives, vai saber que eu sempre falo de contato regular com o idioma. Pessoal, para você aprender um idioma, você precisa ter contato regular com o idioma. Não adianta você estudar um pouquinho hoje, você estudar 1 hora hoje, e você só vai estudar daqui 1 semana. Não adianta, você não vai. Pessoal, se alguém tá falando isso para você, que você vai aprender, você pode até aprender, mas vai demorar uns 10 anos pra você aprender dessa maneira. Então aqui, se você quiser sair dessa live, que você não concorda com isso, não tem problema, tá? Mas eu tô te falando a verdade, você não vai conseguir aprender estudando uma vez só por semana. Não vai adiantar. Não vai adiantar. Então você tem que estudar um pouquinho todo dia. Muito melhor você estudar um pouquinho cada dia do que você estudar um dia só, tipo, durante 5 horas seguidas, e você não, nos outros dias você não vai ter contato com o idioma, tá? Então, o contato com o idioma é importantíssimo, importantíssimo. Então, se o seu cérebro ele fala assim, ó, você aprende aqui uma nova frase em francês. Je suis brésilienne. Eu sou brasileiro. Você aprendeu essa frase. E se você não tiver contato novamente com aquela frase várias vezes, vários dias seguidos, várias vezes ter contato com aquela frase, você vai acabar esquecendo, porque o seu cérebro ele vai descartar. Ele vai falar assim, ó, essa informação ela não é importante, eu vou simplesmente descartar. Vou colocar ela aqui num cantinho da memória dela, que pode ser que um dia ela lembre o que é, mas não é necessário aqui agora. Por quê? Porque você não tem contato constante com aquilo, tá? E como que eu faço então para meio que burlar essa curva do esquecimento? Como a gente faz para quebrar essa curva do esquecimento? Tendo contato constante com o idioma. E você pode fazer isso através de revisões. Revisões todos os dias. Todos os dias. E olha, isso que é interessante aqui nessa imagem que está aparecendo aqui para você na tela. Presta atenção, nessa curva azul, aqui que está aparecendo para você, é a curva de esquecimento natural que nós todos temos, tá bom? Essa curva vermelhinha que está aparecendo aqui, ó, vermelhinha, essa curva vermelhinha, é quando você estuda, por exemplo, algumas horas depois que você já, por exemplo, 3 horas depois que você teve na sua aula de francês, você vai lá e estuda novamente.
você já vai ter uma retenção melhor. Quer dizer, 10 minutos depois, ó, 10 minutos depois você. Como que eu vou explicar isso aqui para ficar mais fácil? Por exemplo, 3 horas depois que acabou sua aula de francês, você vai lá e vai fazer uma revisão daquilo que você estudou. Então, o que acontece? A sua retenção daquele conhecimento já vai estar melhor. Ó, por exemplo, 10 minutos depois que você está voltando a revisar aquilo ali, você já vai ter 60% de retenção. A sua retenção vai estar maior. Né? Isso algumas horas depois que você estudou. Agora, 24 horas depois, por exemplo, um dia depois, eu estudei aqui um tema hoje aqui em francês. Aí amanhã eu volto a fazer uma revisão completa daquilo ali. O que que vai acontecer? A minha curva de esquecimento vai ficando mais pequena. Ela vai diminuindo. Então, quer dizer, pouco, ó, 10 minutos depois já vai estar com uma retenção de quase 80%. Tá? E isso provadamente também, provadamente não, provado pelo Ebbinghaus também. Uma semana depois, sua curvinha vai ficando menorzinha. Um mês depois, se você continuar fazendo isso todo santo dia, você vai ver que essa curva lá vai diminuindo e a retenção vai aumentando. Tá bom? Tá dando para entender? Tá fazendo sentido aí nessa mente? Então, quanto mais você revisar aquela informação, mais a retenção do conhecimento vai ficando maior, tá? Então, deu para entender? Agora, beleza, gente. Agora vamos passar aqui para o ponto mais específico que eu quero falar aqui nessa aula. Agora que você entendeu que não é porque você tem uma idade mais avançada ou porque você tem uma idade muito nova, você é muito novo ou muito nova, não é porque você tem memória ruim, não é porque você não tem um estudo que, meu Deus do céu, precisa ser doutor agora para aprender francês, não tem nada a ver com isso. Então, não, independente de qualquer um desses motivos, agora você já entendeu o que que acontece na sua cabeça, o porquê que a gente acaba esquecendo algumas informações e que isso é totalmente natural de acontecer. E ainda bem que muitas das vezes isso acontece, né? Agora vamos lá. O que eu quero passar aqui para vocês é o seguinte, só deixa eu ver se eu consigo mudar aqui, gente, só um minutinho, porque eu preciso mudar agora aqui a telinha do meu computador. Aí. Aí, agora a gente vai fazer a grande pergunta. Dai, mas o que que é essa grande pergunta? Como, tá? Como que você faz para revisar o que que você aprendeu? Como que você combate a curva do esquecimento e como que você faz para memorizar de vez? Gente, é o seguinte, muitas das vezes a gente quer aprender francês, quer memorizar, e a gente começa a fazer. Primeira coisa que é natural os alunos de francês fazerem, os alunos de idiomas, né, que estão aprendendo um novo idioma, fazerem. O que que é? Lista de palavra solta. Já falei isso várias vezes, vou repetir novamente, e a cada vez que eu repito, isso vai ficando mais claro para você. Então, primeiro erro é fazer listas de palavras soltas. Primeiramente, por quê? Lista de palavras soltas. Tem palavras que têm vários significados e você acaba aprendendo só um significado e depois você fica totalmente perdido, certo? Segunda coisa, você está aprendendo uma palavra que está fora de contexto, não está dentro de uma frase, não está dentro de uma história, não está dentro de um contexto, não tem significado. E a sua memória, a sua cabeça fala assim, meu, vou aprender isso aqui agora, mas depois de 3 dias você já vai ter esquecido totalmente, porque você não, você vai falar assim, nossa, eu já vi essa palavra em algum lugar, mas você não consegue lembrar. Por quê? Porque você não aprendeu dentro de um contexto, dentro de uma frase, tá? Então, o primeiro erro que as pessoas fazem é querer fazer lista de palavras soltas. Então, se você pensou em fazer isso para aprender francês, se você está fazendo isso para aprender francês, pare agora mesmo e nem comece. Se você está pensando em fazer, nem comece a fazer. O que você tem que fazer é aprender frases, porque daí as estruturas vão fazer mais sentido na sua cabeça, com contexto. Você tem que aprender aquilo dentro de contexto. Então, primeiro erro, certo? Outra coisa que as pessoas geralmente fazem também é você pegar um post-it. Ah, vou colocar aqui, geladeira. Como é que fala em francês? Frigo. Aí você vai lá, cola na geladeira. Aí você pega um post-it, coloca lá no armário. Armário, como que fala? Armoire. Aí você cola no armário. Isso aqui até pode funcionar, mas ele funciona a um longo prazo, tá? E assim, muitas das vezes acontece que você vai passar na frente da geladeira e você nem vai lembrar de ler aquele post-it, porque pode acontecer de você não lembrar. Você vai pegar comida lá, vai pegar uma comida, pegar um leite, você vai nem lembrar de ler aquilo que está escrito naquele post-it, tá? O post-it às vezes vai cair no chão, vai molhar, você nem vai acabar esquecendo daquilo ali, tá? Então, estudar com post-it
É bom, mas não é. Você vai demorar muito tempo para aprender e, além de tudo, é palavra solta. Então, não vai fazer sentido na sua cabeça, tá? Então, vamos lá. Existe uma maneira que faz com que você quebre a curva do esquecimento e é a técnica que eu chamo de técnica de memorização, utilizando um sistema de repetição espaçada. Alguém aí já ouviu, fora os meus aluninhos, queridos, vocês já ouviram falar da técnica de repetição espaçada, sistema de repetição espaçada? E eu vou explicar para vocês como funciona um sistema de repetição espaçada. Ele justamente vai combater essa curva do esquecimento. Vamos lá, só deixa eu escrever aqui. Sistema de repetição espaçada. Técnica chama sistema de repetição espaçada. Deixa eu aumentar a letra aqui. Aí. Então, ó, primeira coisa, sistema de repetição espaçada. Bom, vamos lá. Como é que funciona um sistema de repetição espaçada? Você vai pegar, depois eu vou falar qual programinha que vocês vão baixar, tá? Vocês vão procurar, vão baixar um programinha no computador de vocês. E, por exemplo, vamos supor que hoje eu falei aqui para vocês sobre o tema de viagem. Aí eu falei muitas frases para vocês sobre viagem, como perguntar como que eu posso mudar meu bilhete de avião, como que eu posso perguntar, como que eu pergunto como comprar um bilhete de avião, como comprar uma passagem de trem, uma passagem de avião, uma passagem de ônibus. Vamos supor que nosso tema que é viagem. E a gente fala um monte de vocabulário novo, a gente fala um monte de frases novas, estruturas novas, e você, na hora ali, você está aprendendo tudo, mas como que você vai fazer para decorar? Para memorizar, principalmente. Você vai pegar as frases daquele texto, por exemplo, e você vai inserir aquelas frases junto com a tradução nesse sistema de repetição espaçada. E o sistema de repetição espaçada, ele vai te mostrar, você vai ter que estudar. Ah, uma coisa importante. Importante. Deixa eu só modificar a letra aqui, que eu acho que não sei por quê. Vamos lá. Importante é estudar todos os dias. Estudar todos os dias. E aí você vai pegar aquelas frases lá que você aprendeu e você vai inserir elas lá no sistema de repetição espaçada. Ok, eu inseri as frases ali no meu sistema de repetição espaçada. Beleza? Entendi. Aí, você vai começar a revisar. E essa revisão, ela não leva mais que 15 minutos por dia. Isso que é o mais legal. Ela não leva mais 15 minutos. Você vai começar a revisar. Revisei hoje. Ok? Beleza. Aí, você só vai voltar amanhã. Não precisa revisar 15 vezes no dia, tá? Essas frases. Não precisa. Inclusive, eu nem aconselho. Eu aconselho você fazer uma vez só o Anki, por exemplo, o sistema de repetição espaçada, uma vez no dia. Aí, amanhã, eu volto, vou estudar de novo as frases que eu estudei lá. E ele vai te mostrando. Só que como que funciona esse sistema de repetição espaçada? Como que funciona? Vamos supor que você tem uma frase, ó, vamos supor que você tem uma frase, ok, em francês, e o sistema de repetição espaçada, você vai pegar essa frase e vai colocar lá dentro do sistema de repetição espaçada. Então você vai escrever assim, como se fosse num cartão, tá? Que tem frente e verso. Okay? Então vamos supor assim: na frente desse cartão você vai escrever assim: J'aime la pizza. J'aime la pizza. Tipo, eu amo pizza. Okay? Você vai escrever a sua frase em francês na frente daquele cartão. Aí atrás, no verso, você vai escrever assim: a tradução daquela frase. Eu amo pizza. Okay? Aí pronto, seu cartão está feito. Você vai criar outro cartão: J'aime lire des livres. Eu gosto de ler livros. Aí você escreve essa frase lá em francês na frente e no verso você escreve a tradução daquela frase. Vai criando aí os seus cartões. Então vamos o sistema de repetição espaçada. Ó, sistema de repetição espaçada. Ele é baseado em cartões. Cartões. Então, você sempre vai ter um cartão que vai ter uma frente, frase em francês, e no verso, frase em português, que é a tradução daquela frase. Aí, todo santo dia, você vai chegar lá, vai revisar. Aí, ele vai fazer assim: vai aparecer lá para você assim na tela do seu computador, do seu celular.
Pá, vai aparecer a frase para você lá, em francês. Somente a frase em francês. Aí você vai ler aquela frase ali, que você já estudou, né? Você já estudou. Você fala assim, eu acho que essa frase, eu acho, tá? Eu acho que essa frase, ela significa. Apareceu lá a frase, j'aime la pizza. Eu acho que você vai falar assim, ah, eu acho que essa frase significa. Eu gosto de pizza. Aí você vai avaliar aquilo ali. Você vai falar assim, ok. Aí ele vai aparecer para você. Depois que você colocou ok, ele vai aparecer para você ali na tela a resposta. Vai aparecer a tradução daquela frase. Aí vai aparecer lá, eu amo pizza. Aí você fala assim, ai, que legal, eu entendi essa frase. Eu vi aquela frase e já entendi o que que significa. Já entendi perfeitamente o que significa aquela frase ali. Já entendi o sentido daquela frase ali. Importantíssimo, entender o sentido da frase. Então, assim, aí você vai pegar e falar assim pro sistema assim, olha, eu entendi e foi super fácil para eu entender essa frase. Ou, se for difícil, você vai falar assim, olha, sistema, eu não entendi muito bem. Você vai ter que me mostrar isso de novo daqui a pouco. Ou você vai falar assim, putz, não entendi nada. Não entendi nada, eu errei. Não entendi o que significava essa frase. Ok, aí ele vai passar para a próxima frase. Aí, vamos supor assim, que você colocou que você entendeu super bem, super fácil aquela primeira frase. Aí, o sistema, ele tem um algoritmo baseado na curva do esquecimento, que ele vai falar assim, ok, como ela colocou aqui que ela entendeu super fácil, em alguns segundos ela bateu o olho naquela frase ali, ela já entendeu, então eu não necessariamente preciso mostrar essa frase para ela daqui 5 minutos, daqui 1 minuto. Eu vou mostrar essa frase para ela somente amanhã, porque baseado na curva do esquecimento, ela vai esquecer essa frase tal hora. Então, para ela não esquecer, para ela aumentar a retenção dela, eu vou mostrar para ela tal hora essa frase. Ok, isso se você entendeu super fácil. Se você fala assim, e a gente vai ver isso aqui na prática, tô dando uma explicação primeiro, a gente vai ver isso aqui na prática. Se você fala assim para ele, olha, não entendi muito bem, não entendi muito bem, tem como você me mostrar novamente essa frase? Daí você vai estudar os outros cartões e daqui a pouquinho, pam, vai aparecer aquela mesma frase que você falou assim, sendo que entendido muito bem. Vai aparecer de novo, daí você vai ler e falar assim, ah, essa frase aqui é a frase que eu tinha entendido mais ou menos antes. Então, eu vou agora, eu acho que eu sei que significa eu amo pizza. J'aime la pizza significa eu amo pizza. Aí você fala assim, agora eu acertei esse sistema. Agora você não precisa me mostrar novamente aqui. E ele vai já fazer lá a contagem dele, né, o algoritmo dele. E vai falar, ok, então agora a próxima vez que eu tenho que te mostrar essa informação é daqui tanto tempo, é daqui tantos dias, é daqui tanta. Se você for estudar amanhã, então esse cartão eu tenho que te mostrar amanhã. Se você for estudar amanhã, se você está estudando todos os dias e você agora já entendeu bem essa informação, eu só vou te mostrar daqui 10 dias essa frase. Então é assim que funciona o ANC. Se você não entendeu aquela frase, você colocou lá que eu não entendi a frase, ele vai falar assim para você, ok, então vou te mostrar novamente, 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 no mesmo estudo que você está fazendo ali naquela hora. Ok? Então, o sistema de repetição espaçada, ele é baseado em cartões. Cartões. Ok? Então, na frente, você escreve uma frase em francês e no verso, você escreve a tradução daquela frase. E ele daí vai ser baseado também na sua avaliação, importantíssimo, na sua avaliação do conhecimento. Do conhecimento. O que significa isso? Avaliação do conhecimento. Se você entendeu aquilo, se você não entendeu, ou se você entendeu mais ou menos. Então, por isso que é muito importante, na hora que você está ali estudando, né, o seu sistema de repetições passado, é importante que quando ele apareça ali uma frase para você, que você seja sincero com você mesmo, porque você está fazendo isso para você mesmo, tá? Então, tipo assim, se você não entendeu uma frase, não tem problema. Você coloca lá. Eu não entendi. Ninguém vai ficar sabendo. É só você. É para você mesmo. Então você vai colocar ali, eu não entendi. Aí se você entendeu, você vai falar, coloquei, entendi. Então é muito importante que você avalie o seu conhecimento ali no Anki, para ele, pro Anki, pro sistema de repetições passadas, ele falar assim, ok, agora eu sei quando eu tenho que pegar essas informações e te mostrar novamente para você memorizar e para você, ó, reter aquela informação ali para você não esquecer mais, tá? Então, ok, agora que a gente viu que o sistema de repetição ele é em cartões e avaliação de conhecimento, tá? Porque deu cálculo meio doido aí de
baseado na curva de esquecimento para saber quando que ele tem que te mostrar novamente aquela informação para você não esquecer de novo. Vamos lá agora, Dai, mas qual sistema de repetição espaçada eu devo utilizar? Existem vários, tá bom, pessoal? Existem vários sistemas de repetições espaçadas, mas assim, o que eu uso e que eu acho mais simples de usar, que tem mais recursos, e eu acho também que é o melhor, inclusive todos os meus alunos são obrigados, tá? Obrigados a instalar, são inclusive as primeiras aulas do curso são sobre o Anki, é instalar o Anki, fazer a instalação, eu tenho um tutorial lá completo que eu falo para eles, ó, faz isso, para vocês instalarem, faz isso agora para você colocar a sua frase, enfim, né? Então, eles são obrigados a instalar, porque é uma técnica para eles memorizarem. Então, são obrigados a fazer isso, tá? Então, o sistema que eu falo para o pessoal usar é o Anki. Vocês viram já por eu falando aqui sobre o Anki, tá? Então, é o Anki, que é um sistema de repetição espaçada, um programinha que te ajuda a memorizar. Deixa eu ver se eu vou abrir aqui meu Anki no computador para te dar aqui, então, aqui agora na prática alguns exemplos de como funciona o Anki na prática, o sistema de repetição na prática. Quem tá aí, quem quer ver o sistema de repetição na prática, coloca aqui, eu quero, Dai, eu quero. Então vamos lá. Deixa eu abrir aqui e eu já vou te mostrar como que funciona aqui na prática. Tá bom? Às vezes ele demora aqui um pouquinho para abrir, não tem problema. Fez sentido para vocês essa explicação aqui da curva do esquecimento? Não fez sentido? Fez sentido? Escrevam aqui nos comentários, tá bom, pessoal? Porque daí, assim, qualquer coisa, se não fez sentido, eu explico novamente, não tem problema nenhum, ok? Tem gente que às vezes precisa de uma explicação a mais. Então, vamos lá. Deixa eu pegar aqui, abrir. Ó, o pessoal falando, eu quero, eu preciso, prof, eu quero. Muito bom. Ok, deixa eu só abrir aqui, pessoal. Agora abriu, deixa eu diminuir aqui um pouquinho. Vou compartilhar minha tela com vocês. Fez sentido, achei incrível, muito sentido. Tá vendo, gente? É que às vezes tem muita gente que não sabe disso aqui que eu tô explicando pra vocês, sabia? Aí as pessoas falam assim: nossa, Dai, que legal, eu não sabia disso, você acredita? E realmente eu sei, eu acredito nisso, porque tem gente que realmente não sabe que funciona desse sentido, que funciona assim a nossa memória, né? Então vamos lá, deixa eu só compartilhar aqui, gente. Estou aqui só organizando aqui para vocês. Só um minutinho, gente. Deixa eu pensar aqui. Não, fiz errado aqui o bagulho. Pera aí, gente, aguenta aí. A aula vai ficar salva? Vai sim. Só um minutinho que já. Aqui, achei. Eu preciso compartilhar minha tela com vocês, gente. Não é tão fácil assim, né? A gente tem todo um sistema aqui para fazer, ainda mais para transmitir isso no YouTube e tal. Vamos lá. Aqui. Isso aqui tem que ser um pouquinho menor para aparecer para vocês. Aguenta aí, pessoal. Ok, agora vamos. Vamos lá. O que vocês estão vendo agora aí na tela é o Anki. É esse programinha, tá vendo? Olha como é simples. Tá vendo, ó? É super simples, gente. Ele só aparece aqui, então, em cima. Quando você abrir, ele vai aparecer baralhos aqui em cima. Aí vai aparecer adicionar, painel, estatísticas e sincronizar. Tá? Esse aqui é um exemplo que eu criei aqui para vocês. Então, o que que você vai fazer? Quando você estiver estudando francês, você vai baixar aí o seu Anki, ok? Vai baixar o programinha Anki. Lembrando que o Anki, gente, Anki no iPhone, ele é pago. Infelizmente, ele é pago. E você pode estudar, mas você pode estudar pelo seu computador, tá? Você pode estudar pelo computador sem problema nenhum. O Anki, ele é gratuito para computador e ele é gratuito também para Android. Então, se você tiver um tablet ou um celular Android, você pode baixar ele gratuitamente. O Anki para iPhone, gente, você tem esse Anki que é o Anki original, né? Aqui que eu estou mostrando para vocês, mas vocês têm o Anki App. Para iPhone. Só deixa eu ver aqui que o pessoal falou que a letra está um pouco pequena. Então, peraí, só deixa eu voltar aqui. Deixa eu tentar aumentar aqui. É que assim, gente, não tem como eu aumentar muito também, mas eu vou tentar fazer o melhor para vocês aqui. Ok, então vamos lá. O Anki, ele funciona da seguinte maneira. Vamos supor
que você vai, vamos supor, não, você vai ter que criar um baralho. O que que é o baralho, Dai? É o conjunto dos seus cartões que eu expliquei para você ali antes, tá? Então é o conjunto daqueles cartões com as frases, frente e verso. Então um baralho é a mesma coisa um baralho de um jogo de cartas, tá? Então um baralho. Então você vai clicar aqui, por exemplo, para criar um baralho. Vamos ver se o computador vai ajudar. Quer dizer, aqui, ó, criar baralho. Aí você vai criar um baralho lá, vou colocar aqui, ó, live hashtag 19 baralho teste, tá? Só pra gente um exemplo. Ok, criei aqui o meu baralho, que vai ser o tanto, o conjunto dos meus cartões. Aí eu clico aqui, ele falou assim, ó, parabéns, você terminou esse baralho por enquanto. É normal aparecer isso aqui, porque eu não tenho nenhum cartão aqui dentro. Aí, beleza, vou ter que adicionar, então eu estudei, vamos supor, eu estudei meu texto, e agora eu quero adicionar essas frases que eu estudei lá no texto, as estruturas, né, aquele vocabulário, eu quero memorizar ele, quero que isso entre na minha cabeça, então eu preciso adicionar aqui no Anki. Então você vai lá, clica em adicionar. Aí vai aparecer essa telinha aqui, que já vai aparecer para você na tela. Pera aí que ele tá. Aí, agora ele tá maior aqui, deixa eu ver se eu consigo. Você vê como ficou aí na tela para vocês. Deixa eu ver se apareceu, gente. Porque às vezes ele não aparece. Já vamos ver aqui, só um minutinho. Deixa eu ver aqui. Já. Cadê o Anki, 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 Anki? Pera aí, pessoal. Que a gente já vai ver se tá funcionando certinho para vocês. Anki. Adicionar. Achei. Aí. Vai aparecer essa tela aqui para vocês. Só um minutinho, gente. Fica aí. Que eu tô fazendo o melhor para aparecer para vocês. Espera aí. Aí. Ó, vai aparecer isso aí para vocês, ó. Deixa eu até aparecer aqui também, né? Vai aparecer, então, quando você vai pegar, vai querer adicionar um cartão, então, no Anki, né? Uma frase nova lá, vai aparecer essa telinha aqui pra você. E eu sei que tá parecendo pequena aí pra vocês, mas eu não consigo, gente, aumentar um pouco mais. Infelizmente. Vou tentar até tentar aqui, mas acho que não consigo aumentar um pouco mais do que isso aqui. Tá? Mas, ó, não tem problema. O importante é vocês entenderem aqui o conceito, tá bom? Então, ok. Aqui na frente, então, ó. Na frente, o que que você vai fazer? Você vai adicionar lá a sua frase. Então, vamos colocar a mesma frase que a gente deu de exemplo aqui antes. Vamos lá. J'aime. Ó, você aprendeu a frase. J'aime la pizza. J'aime la pizza. Ok? J'aime la pizza. Então, agora aqui na frente, eu coloquei no meu cartão a frase eu amo pizza. E no verso, eu vou colocar a tradução. Eu amo pizza. Eu amo. Pronto. Aí você vai clicar aqui abaixo em adicionar e pronto. Aí você vai adicionar outra frase. Por exemplo, j'aime livre. Eu gosto, eu amo ler livros. Eu gosto ou eu amo ler livros. Pronto, adicionei a tradução com cartão. Vamos lá. J'aime les cours de Dai. J'aime les cours de Dai. Eu gosto das aulas da Dai. Ok? Eu gosto das aulas da Dai, não tem problema. Vai colocando aqui certinho. Vamos lá, outra frase, gente. J'aime apprendre le français. J'aime apprendre le français. Eu amo aprender, ou eu amo, esse j'aime pode significar eu amo ou eu gosto de aprender francês. E assim por diante, ok? Aí, ok, você vai adicionando aí os seus cartões, tá bom? Depois que você terminou de adicionar os seus cartões, você vai clicar em fechar. Aí você fecha. Aí você vai voltar aqui para sua tela do Anki de antes. Só deixa eu clicar aqui para aparecer para vocês. Espera aí. Ok. Aí, ó, vai aparecer quando você terminou de adicionar aí os seus cartões, vai aparecer essa vocês, ó, lembra o nome do baralho que a gente criou? Aí vai aparecer aqui, ó. Eu adicionei quatro cartões lá. Quatro cartões. Aí vai aparecer aqui, ó, que eu tenho quatro novos cartões.
Só que eu ainda não estudei nenhum, não revisei nenhum ainda. Então vamos lá, vamos ver como que vai fazer, que vai aparecer aqui agora estudei. Eu vou clicar aqui, ó, em estudar agora. Vamos ver como que fica, então, como que eu vou fazer para revisar? Estudar agora, cliquei. Vamos ver aqui se vai aparecer. Aí vai aparecer aqui a frase, ó, J'aime la pizza. Vai aparecer pequeno para vocês aí na tela, gente, porque eu não tô conseguindo aumentar aqui o tamanho, mas não tem problema. Importante vocês entenderem aqui o conceito. Ó, aí vai, tá vendo? Apareceu ali na tela para mim. J'aime la pizza. J'aime la pizza. Aí eu vou ler essa frase aqui. Vou falar assim, peraí, o que que significa essa frase aqui? Eu, ó, o importantíssimo, importantíssimo, é que você tem que entender o significado da frase, a tradução daquela frase. E não tem problema se você não entender o significado de cada palavrinha. O importante é o contexto. O que está querendo significar? O que está querendo dizer essa frase, tá bom? Então, essa frase aqui apareceu para mim, J'aime la pizza. Eu acho que essa frase, ela significa eu gosto de pizza. Aí, eu falo assim, é, eu acho que significa isso. Aqui embaixo, não sei se você está conseguindo ver aí, mas aparece assim, mostrar resposta. Aí você clica em mostrar resposta. Aí ele vai aparecer a resposta, que é a tradução dessa frase. Vai aparecer aí, eu amo pizza. Então eu falo assim, caramba, eu acertei. Eu falei, eu gosto de pizza, eu amo pizza. Então eu acertei. Então, ó, Anki, é o seguinte, agora é a parte importante, importante, que você vai avaliar o seu conhecimento. Você vai falar assim pro Anki, ó, aqui embaixo tá aparecendo assim, ó, errei, bom e fácil. O que que você tem que fazer? Você vai falar assim pro Anki. Anki, eu não sei o que que significa, eu não sabia o que, eu não soube o que que significava essa frase. Eu pensei que era amar a pizza. Eu falei errado aqui. Eu não entendi o significado dessa frase. Então eu vou clicar como errei. Se você errou, se você não soube, você clica como errei. Se você fala assim, ah, foi bom, tipo, eu soube o que que era o significado disso, mas assim, eu não tinha certeza, ficou mais ou menos, eu não tinha total certeza do que significava essa frase. Aí você vai clicar aqui no bom. Se você falou assim, você bateu o olho naquela frase ali, você já falou assim, pá, nossa, entendi na hora o que significava aquela frase ali, j'aime la pizza, pá, eu sei que significa, eu amo pizza, eu gosto de pizza, foi fácil para mim, não precisa eu me falar que eu já sei o que significa, eu sei que significa eu amo pizza. Aí você vai clicar em fácil, ok? Aí vamos supor aqui que eu errei, tá? Vou pegar um exemplo de como. A gente vai pegar os três exemplos. Vamos supor aqui que eu errei. Aí eu clico em errei. Aí ele já. Ok, ele contabilizou. Próxima frase, o próximo cartão. Ele vai aparecer lá. J'aime lire des livres. J'aime lire des livres. Aí você vai ler essa frase e vai falar assim: J'aime lire des livres. Ah, essa frase é fácil. Essa frase eu sei o que significa. Eu acho que essa frase significa eu gosto de ler livros. Ah, daí você clica ali em mostrar a resposta, vai aparecer a resposta para você. Só que assim, acertei, gente, foi super fácil. Significa eu gosto, amo ler livros. Então eu acertei, foi super fácil. Aí que você vai clicar? Clica em fácil. Avaliou seu conhecimento, falou pro Anki que foi fácil para você. Aí vai, o Anki vai te mostrar uma outra frase, um outro cartão. J'aime le cours de Dai. Essa frase, eu acho que é eu amo. Será que eu amo a Dai? Só que eu não lembro o que é essa palavra aqui. Eu entendi parcialmente, entendi mais ou menos ali. Então eu vou colocar aqui. Então ele significa eu amo, eu gosto das aulas da Dai, mas eu entendi mais ou menos. Então eu vou colocar como bom. Ok. Aí, olha só que interessante. Vocês perceberam aqui que apareceu de novo a primeira frase que eu tinha estudado aqui? Que, por quê? Por que que apareceu de novo? Porque eu tinha colocado como eu errei, que eu não sabia a resposta, que eu, não, que eu acabei errando o significado dessa primeira frase. Então ele pegou e apareceu de novo aqui para mim. Então ele colocou lá, j'aime la pizza. Agora eu lembro o que significa j'aime la pizza. Ah, eu acho que j'aime la pizza significa eu amo pizza. Então eu vou colocar aqui como bom. Foi bom. Não foi tipo também em questão de segundos, mas foi bom. Eu acho que pode ser que dá para melhorar. Então, vou colocar aqui como bom. Aí, ó, apareceu a outra frase que eu também tinha colocado aqui, que tinha sido mais ou menos. Então, ó, j'aime apprendre le français. Mostrar a resposta. Eu amo, eu gosto de aprender francês. Vamos classificar aqui como fácil, porque agora eu entendi totalmente o que significa essa frase.
Ok, aqui de novo, j'aime le cours de Dai. Isso aqui foi super fácil, agora foi fácil, porque antes não tinha sido muito, não tinha entendido o que significava essa palavra cours. Então, eu acho que agora significa eu amo, eu gosto das aulas da Dai. Ah, acertei, é isso mesmo, significa isso. Então, agora foi fácil para mim. Olha que interessante, apareceu de novo para você aqui a primeira fase que vocês tinham estudado. J'aime la pizza, porque lá no início você colocou como eu errei. Então ele já mostrou uma segunda vez para você, você colocou como bom, né? Você colocou que entendi, mas dá para melhorar. Então ele pegou e falou assim: ok, então vou te mostrar de novo para você, agora você aprender de vez. Então, j'aime la pizza, agora eu tenho certeza que é eu amo pizza. Pronto, acertei. Aí você vai colocar como fácil. Gente, olha aqui que interessante. Acabou. Pronto, acabou. Aí ele vai colocar aqui. Parabéns, você terminou esse baralho por enquanto. Por enquanto. E, ok, o que que você vai fazer? Acabou isso aqui? Você chegou nessa tela de parabéns, você terminou esse baralho. Você vai pegar simplesmente, você vai fechar ali, né? Você vai fechar o Anki e pronto, você só vai estudar amanhã. Só que, gente, uma coisa importante. Você tem que, como eu disse, você tem que estudar todo santo dia. E eu aconselho você a fazer o quê? Vou até voltar aqui na minha tela aqui para eu escrever isso para vocês. Eu aconselho vocês a fazer o quê? Eu aconselho vocês a pegar um dia aí da semana, vamos supor, segunda-feira, escolher um dia da semana. Você vai escolher um dia da semana para quê? Para você adicionar novos cartões. Cartões. Então você vai escolher um dia da semana para você adicionar novos cartões. Por quê? Então vamos supor, hoje é quinta-feira. Então hoje é quinta-feira, eu acabei de estudar aqui os meus cartões. Amanhã eu vou estudar de novo os mesmos cartões. Aí sábado eu estudo de novo, domingo talvez eu não estudo, porque eu quero ficar descansando, mas também se eu estudar vai ser 15 minutinhos eu estudar aqui com o Anki. E segunda-feira eu vou lá e adiciono mais 10 cartões novos, adiciono mais 20 cartões novos, tá? Então isso é muito importante. Você pelo menos uma vez por semana, no mínimo uma vez por semana você tem que adicionar novos cartões. Porque não adianta ficar só estudando a mesma coisa também, porque vai ter uma hora que você vai entender tudo muito fácil. Então, você tem que sempre sair da sua zona de conforto, não pode ficar sempre naquela mesma, nas mesmas frasezinhas ali. Então, por isso que é importante, quando você estudou ali um texto, por exemplo, ah, estudei o texto, no primeiro dia da semana já vai lá, um dia na semana já vai adicionar aquelas frases àquele texto. Você já vai criando mais e mais e mais e mais frases. Meu, tem gente no curso, que às vezes eu recebo a mensagem do pessoal ali, no Telegram falando assim, meu, hoje eu estudei, eu acho que foi a Suzy, deixa eu ver aqui no grupo do Telegram. Ela falou assim ontem, inclusive, cadê aqui? Grupo dos alunos, ó, ela falou aqui, ó, estudei 98 cartões agora. Estudei 98. Gente, vocês têm ideia? 98 cartões. E ó, não é difícil você estudar 98 cartões, tá? Porque você viu como é fácil? Você vai colocar ali o cartão, vai aparecer pra você. Você vai simplesmente dizer se eu entendi ou se eu não entendi. É simples assim. E é dessa forma que você vai memorizando. Ele vai aí te mostrando. E ele vai saber exatamente quando ele tem que te mostrar aquela informação para você não esquecer. Então, ó, vamos lá, fazer uma revisão breve aqui. O que você vai fazer? Baixar o Anki. Você vai baixar. Vamos pegar aqui. Mais bonitinho, eu vou escrever aqui de forma mais certinha. Vamos lá. Revisão. Vou colocar meu tecladinho em português para ter os acentinhos bonitinho. Vamos lá. Revisão. O que que você vai fazer? Baixar o Anki. Aí você vai adicionar cartões novos. E eu vou dizer assim para você começar agora os seus estudos, você vai adicionar no mínimo 20 cartões. Para você começar a memorizar. Dai, mas da onde que eu vou tirar essas frases aí para adicionar lá no Anki? Gente, principalmente você tira essas frases de textos. E ó, nas lives aqui a gente sempre está fazendo pelo menos no mínimo uma vez por semana, a gente está estudando um texto em francês.
E ó, então o que você vai fazer? Pega essas frases desse texto e adiciona lá no Anki, ok? Então, adicionar novos cartões lá no Anki. Então, você vai baixar o Anki, adicionar cartões novos lá no Anki. E outra coisa, atualizar sempre, toda semana, os seus cartões. Ou seja, adicionar novos cartões pelo menos uma vez por semana. Tá? Então, isso aqui é importantíssimo, importantíssimo. Ok, gente? E uma outra coisa. Deixa eu lembrar aqui, peraí. Atualizar sempre. Deixa eu lembrar o que eu ia falar, meu Deus do céu. Acabei esquecendo o que eu ia falar. Ah, lembrei, gente. Dai, tem uma palavra aqui que eu entendi todas as palavras. Eu entendi todas as palavras que tem numa frase. Mas só tem uma palavra que eu não consigo memorizar ainda o que que ela significa. Como que eu faço então para memorizar só essa palavra? O que você vai fazer? Procurar novas frases com a palavra que você não entendeu. E aonde que eu vou procurar isso, Dai? Aonde que eu vou procurar? Gente, o site que eu mais aconselho, inclusive os meus alunos, a ir procurar frases novas com uma palavra que eles não entenderam é Reverso Context. Reverso Context. E olha aqui, eu vou mostrar para vocês esse site. Deixa eu só entrar aqui para vocês verem. ReversoContext.fr. Vou mostrar para vocês. Só um minutinho, gente, que tá entrando aqui. Eu já compartilho minha tela para vocês, para explicar para vocês como que vocês fazem. Se ele quiser entrar, né? Porque tá demorando aqui. Gente, meu computador tá numa lerdeza esses últimos dias. Que olha, tá difícil. Vamos lá. Acho que agora vai. Aí. Vou aqui. Francês. Ok, vou compartilhar minha tela com vocês. Só um minutinho. Então vamos lá agora. Olha lá, pessoal. Vocês estão vendo aí agora na tela, então, o site Reverso Context, que eu acabei de falar para vocês. Então, o que que você vai fazer aqui nesse site? Deixa eu ver aqui na tela se apareceu. Apareceu para vocês aí? Eu acho que sim, né? É, apareceu. O que que você vai fazer? Vou até colocar um pouco maior esse site aí para vocês verem bem. Ok. Então, aqui é o site. O que que vocês vão fazer? Você vai nessa parte que está aqui, ó, digitar ou colhe o seu texto, você vai entender. Então, vamos supor que você não entende. Você tem essa palavra aqui, essa frase aqui, ó. La chasse au trésor. La chasse au trésor. Acho que nem está aparecendo eu aqui, né, para vocês, mas não tem problema. Você vai nessa frase, La chasse au trésor, na caça do tesouro, você não consegue memorizar a palavra trésor. Trésor, vamos supor. Então, você vai pegar a palavra e vai escrever aqui. Trésor. Essa palavra. Trésor. Tá vendo que já apareceu aqui, ó? Então, você vai colocar aqui. Trésor. Essa frase. Essa palavra. E olha que legal, gente. Olha que interessante. Ele já dá várias frases para você aqui, ó. Je pensais vraiment trouver le trésor. Além dele te dar uma frase em francês com essa palavra que você não entendeu, ele te dá a tradução dessa frase e, além disso, ele dá aqui a pronúncia, olha. Vamos ver. Je pensais vraiment trouver le trésor. Olha que interessante. De novo. Trésor. Je pensais vraiment trouver le trésor. Tá vendo? Ele já te dá também, além de tudo, ele te dá a pronúncia aqui. Então, toda vez que você pegar, e o que é interessante você fazer é você pegar no mínimo, gente, três frases, no mínimo três frases com a palavra que você não entendeu e vai adicionando elas lá no Anki, tá bom? Aí vamos lá, não entendi, vamos supor uma outra palavra. Vamos pegar aqui uma palavra, livre, a palavra livre, que significa livro, né? Vamos ver aqui, ó, essa palavra livre. Ah, daí ele vai te dar várias outras frases aqui, ó. Frases em francês e a tradução junto aqui, ó. Ó, dernière rangée, troisième livre à gauche.
Última fila, terceira. Vamos lá. Livre. Dernière rangée, troisième livre à gauche. Ok? Aí você vai pegando aí no mínimo três frases com essa palavra que você não entendeu da frase e vai adicionando lá no Anki. Ah, eu quero frases com a palavra amor. Amor. Aí você coloca lá amor. Aí ele vai te dar aqui várias frases com essa celle des histoires d'amour contrariées. Le premier jour, amour de Julie la trompait. Enfim, aqui vai ter várias frases. E se você quiser, você pode até fazer seu login aqui, ó, você pode se inscrever aqui gratuitamente, para você ter mais e mais frases ainda com essa palavra, tá bom? Então, gente, é essa maneira aqui que é dessa maneira que você consegue frases novas aqui no Anki, pro Anki, com palavras que você não entendeu, ok? Fez sentido para vocês? Quem gostou dessas dicas aqui? Quem que gostou dessas dicas aqui de como memorizar, né? Baixando o Anki e também atualizando sempre o Anki, né? Lógico, fazendo seus cartões lá. E agora essa dica aqui de reverso context, que é para você procurar novas frases com as palavras que você não entendeu, por exemplo, de uma frase. Ou se você quer aprender, quero aprender como que fala, eu quero decorar aqui como que fala, sei lá, vamos supor, garfo em francês. Aí você coloca lá a palavra fourchette e vai aparecer várias frases para você, né? Daí você consegue adicionar essas frases lá no Anki para você ir memorizando aquela palavra. E além de tudo, além de você estar memorizando uma palavra, você vai estar memorizando, gente, várias outras estruturas, na verdade, né? Porque uma frase, ela não é só uma palavra. Elas são várias estruturas. Geralmente são verbos, pronomes, enfim, né? Adjetivos. É muito bom estudar com o Anki. Muito bom. Ó, uma pessoa que perguntou, a Ivine Carolina perguntou assim, serve para outras línguas também, né? Serve, com certeza. Com certeza, serve para o inglês, para o japonês, para o chinês, para qualquer língua. E, inclusive, o reverso context, ele tem ali para você colocar outras línguas. Você pode colocar, sei lá, japonês e português. Sei lá, um exemplo. Mas, gente, lembrando que o nosso foco aqui é francês, tá? Francês, mas com certeza você pode utilizar essa técnica aqui para outros idiomas também, tá bom? Gente, então, essa foi a nossa aula de hoje. A gente falou aqui sobre, então, técnica para você memorizar. E sabe uma coisa que é interessante? Uma coisa que é muito legal? Gente, já não é a primeira vez que eu recebo, mas um dia eu recebi uma mensagem. Não sei nem se eu tenho essa mensagem aqui. Enfim, vocês vão ver um dia aí, eu vou publicar esse vídeo. Uma aluna que super dedicada, assim, super dedicada, tipo, estuda todos os dias, ela fala assim, meu, eu achava que esse negócio de ficar estudando o Anki todo dia, aqueles cartões, estudando o Anki e tal, não ia me levar a nada. E um dia ela tava lá numa reunião na França, com os nativos e tal, e ela falou assim, meu, era incrível, porque tudo que, primeiramente, bom, logicamente que tem todo um outro estudo junto, né? O estudo da sua compreensão, você aumentar aí a sua compreensão oral. Mas ela falou assim, meu, era incrível, porque, tipo, quanto eu treinei muito a minha compreensão, então tudo que eles falavam eu conseguia entender, e na hora também de, além de eu estar entendendo, eu lembrava daqueles cartões que eu tinha aprendido lá na, no Anki, que eu falava assim, bendita dai, bendita dai. Porque ela falou assim pra mim, a Dani, ela falou assim, meu, foi incrível, aqueles cartões, aquelas frases que eu estudei ia vindo da minha memória. E eu ia conseguindo falar, ia conseguindo entender o que eles estavam falando comigo. Então, gente, importantíssimo, não, nos seus estudos de francês, não pode faltar o Anki, tá? O Anki, ele vai assim, masterizar a sua memória. Ele vai fazer com que você realmente memorize. E tem gente que, inclusive, também fala assim, Dai, o que que é melhor? É melhor eu decorar ou é melhor eu memorizar? O que que é a diferença dos dois? Gente, os dois têm o mesmo objetivo, que é você acabar retendo aquela informação. Então, você estudando com o Anki, você vai estar decorando, você vai estar memorizando. É a mesma coisa, tá? O objetivo é você aprender o idioma, tá bom? Gente, só deixa eu responder aqui algumas perguntas. Peraí. O que você acha de utilizar o recurso de áudio para acompanhar as frases? É excelente, você deve. Inclusive, é que eu não falei aqui, mas no Anki,
Você tem um recurso ali que você consegue colocar a sua frase ali e você aperta num botãozinho lá que você consegue ter o áudio daquela frase, tá? Então, você consegue fazer isso dentro do Anki. É que assim, se for dar uma aula sobre o Anki, aqui, um tutorial, tipo, a aula vai ficar gigantesca. Então, não tem como eu ficar aqui 3, 4 horas só falando do Anki, tá, gente? Então, mas o Anki, ele tem várias ferramentas ali para você adicionar que são excelentes. Tem como você adicionar imagem, se você quer adicionar, por exemplo, ah, eu quero aprender como que fala livro. Aí eu coloco lá uma frase sobre livro, ah, j'aime lire le livre, eu gosto de ler livros. E você, vamos supor, coloca em negrito a palavra livre, e você coloca uma imagem lá com a foto de um livro, entendeu? Então tem como você também, se você é uma pessoa que mais visual, né, que você precisa ver alguma coisa, você consegue adicionar lá uma foto para você memorizar. Então é excelente, a ferramenta Anki é excelente e você precisa implementar ela nos seus estudos de francês. Então, você colocar também os áudios lá é importantíssimo. Eu acho que eu tinha visto uma outra pergunta aqui. Posso tirar as frases dos textos com áudio que eu estiver estudando também? Deve. As frases de texto que você estudou é muito importante, porque você, como você já vai, por exemplo, eu peguei um texto aqui, vamos supor, peguei esse texto aqui, tá? Peguei esse texto, eu estudei ele, tem a tradução dele comigo em português, né? Então, eu já sei o que está falando aqui nesse texto. Agora eu vou pegar frase por frase, vou adicionando eles, essas frases lá no Anki. Bom, pessoal? Então, importantíssimo fazer isso também. Deixa eu ver aqui. Ah, gente, e outra coisa, sabe o que é interessante também? Nem acabei nem falando para vocês do Anki. Uma outra coisa bem legal é que no Anki você consegue criar uma conta no Anki, gratuita. Você coloca lá o seu e-mail, né, seu perfil, vamos supor assim. Você cria lá o seu perfil no Anki e você consegue sincronizar. Por exemplo, eu estudo no meu computador e no meu Android ou no meu iPhone, tá? Se você tiver o Anki original no seu iPhone, você consegue sincronizar. Então, se eu estou dentro do ônibus, quem participou da live de ontem viu que eu tenho como fazer atividades em tempos mortos, vamos supor assim, né? Então, por exemplo, eu estou dentro do ônibus. E eu quero já aproveitar esses 15, 20 minutinhos que eu tô dentro do ônibus, ou tô na minha pausa aqui de cafezinho, tô na minha pausa de almoço, na minha hora de almoço, quero aproveitar 15 minutinhos para dar uma estudada de francês. Eu vou pegar o meu celular, vou entrar ali, vou estudar meu Anki. E ele sincroniza depois com o computador, tá bom? Ele sincroniza porque você tá, logado na sua conta. Então ele vai saber quais os cartões você estudou hoje, se você entrar no computador, e depois se você entrar no celular, ele vai sincronizar tudo ali. Tá bom? Então, isso é uma coisa excelente também do Anki. Tá bom, pessoal? Então, essa foi a aula de hoje.